Oi, gente, que tal a gente desmistificar o uso do protetor solar? Eu tenho recebido tantas mensagens de vocês com dúvidas que eu tô ficando louca. Falei, não, gente, deixa eu gravar um vídeo explicando tudo sobre luz visível, infravermelho, protetor com base ou sem. Vamos tirar todas as dúvidas, tá? Muitas vezes a gente vai na farmácia e fica na dúvida. Qual protetor eu vou utilizar? Primeira coisa, gente, a gente tem que usar sempre um protetor solar com fator de FPS acima do 30. Acima do 30, todos vão proteger a gente super bem. É claro que se você vai para uma praia, você vai tomar sol, tenta usar um mais alto, né? Um fator 50, 70, 80. Mas se é pro dia a dia, o 30 tá super bom. E aí, eu vou comprar protetor com base ou sem base? Gente, eu já falo aqui há um tempo para vocês que o protetor solar com base, ele protege a nossa pele um pouco mais. O que que acontece? Até uns anos atrás, a gente se preocupava muito em proteger a nossa pele da radiação UVA e UVB. Agora, a gente sabe que existem outros tipos de radiação que danificam a nossa pele. E aí entraram mais duas na jogada. A luz visível, que é a luz das lâmpadas, dos computadores, e também a infravermelho. Vocês já ouviram falar sobre isso? Então, todos os protetores do mercado protegem super bem contra a radiação UVA e UVB. Ok. E a luz visível? A luz visível, gente, é uma luz que tem um comprimento de onda que ela, para ser bem protegida, o protetor tem que ter um pouco de filtro solar físico. E se esse filtro físico tiver um pigmento, uma cor, melhor ainda. Por isso que a gente fala que os protetores solares que têm base protegem um pouco mais. E aí, para quem tem melasma, essa dica é valiosa, né? Vale sempre a pena usar protetor solar com base. Aí vem uma pergunta. Mas vem cá, doutora, eu posso usar o meu protetor sem base e aplicar uma maquiagem por cima? Pode. Se você gosta daquele protetor que não tem base, ok, passe ele e depois vem com uma base de maquiagem por cima. Legal, né? Gente, só um detalhe curioso. Você sabia que quando você fica mais ou menos 50 minutos com o celular em frente ao seu rosto ou uma tela de computador, equivale a um minuto de sol ao meio-dia? Quantas horas por dia a gente fica com o celular e o computador na nossa frente, hein? Por isso que a gente fala que vale a pena usar protetor solar, inclusive à noite. De preferência com base, porque é ele que vai proteger da luz das lâmpadas, da tela do computador, da tela do celular, ok? Bom, a gente já falou aí da radiação UVA e UVB, que todo protetor protege. A gente falou da luz visível, que de preferência é a maquiagem ou o protetor solar com base que protege. E o infravermelho? Gente, o infravermelho é uma radiação que emite calor. Quando a gente está no sol, a gente sente esquentar. Quando a gente está na sauna, essa radiação é infravermelha. É o calor que aquece a nossa pele. Esse calor, ele também estimula a produção de manchas. O calor do fogão, o calor da sauna, do secador de cabelo. E aí, será que existe uma maneira de proteger? Não existe um protetor que vai esfriar a nossa pele, né? Mas existem vários protetores novos que têm trazido uma novidade. Eles contêm antioxidantes que vão, digamos, minimizar o impacto desse infravermelho na nossa pele. Porque o infravermelho, quando atinge a nossa pele, vai estimular a degradação de substâncias, vai emitir produção de radicais livres, vai atacar nossas metaloproteinases, e isso vai fazer com que a gente envelheça mais, tenha mais manchas e o melasma piore. Então, vários protetores agora têm trazido antioxidantes ativos que vão neutralizar esses efeitos na nossa pele. Então, o ideal é que nosso protetor proteja contra a radiação UVA e UVB, então ele tem que ser acima do fator 30, que ele tenha um pouquinho de base, ou que você use uma maquiagem por cima, e que ele tenha proteção contra o infravermelho. Ok, fácil, não é? Mas sabe qual que é o difícil? A maioria dos protetores que a gente olha no rótulo não tem escrito o tipo de proteção que eles têm. Isso é uma novidade no mercado. Eu acredito que em breve os órgãos regulatórios eles vão obrigar esses protetores, esses laboratórios a colocar no rótulo qual o tipo de radiação que cada um protege. Mas enquanto isso, a gente fica meio perdido mesmo. Por isso que nós dermatologistas estamos aqui. A gente está aqui para ajudar vocês a escolher o melhor produto. Olha, gente, pelo Código de Ética Médica, eu não posso ficar citando muitos nomes e marcas e produtos. O que eu posso dizer para vocês? Procure sempre um dermatologista para ajustar o protetor de acordo com o seu tipo de pele. Porque, olha, eu mesma fico louca. Cada vez tem mais opções. E aí vocês me perguntam, qual que é mais seco? Qual que é mais hidratante? Gente, tem tanta opção que tá difícil realmente escolher. O que eu faço com os meus pacientes? Eu vejo o tipo de pele e aí eu dou umas 3, 4 amostras e falo pro paciente utilizar e escolher aquele que ele mais gostou. É bom fazer assim porque vocês vão escolher um produto que vocês amam e cada pele é única. Às vezes o que eu amo na minha pele, você não vai gostar na sua, tá? Então, gente, tiraram as dúvidas? E aí, só para complementar, lembrem sempre de usar protetor solar, mesmo para mexer
com o calor do fogão, o calor do secador, mesmo para secar o cabelo, faz diferença e a nossa pele agradece, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa videodica de hoje. A gente falou tudo sobre protetor, acho que agora vocês não têm mais dúvidas. Mas se tiver, coloca nos comentários aqui que eu respondo depois, tá bom? Se você gostou, curte, compartilha, comenta. Gente, obrigada por vocês me seguirem aqui. Um beijo, viu?